De volta com o Multiverso na 92 Rock Pop. O Multiverso nos conecta. E ó, chegando mensagem aqui, ó, o Douglas Dal Ponte, Alecoga, diz o seguinte, é verdade, o Douglas também tava sumido. Tava sumido. O Douglas fala o seguinte: você como cantora, Gica, para de cantar. Oh, meu Deus. Senão nós vamos trocar de rádio. Oh, meu Deus. Você como cantora, olha, era uma briga com caneta azul. Ai, mas olha só, ô Douglas, cada vez que vocês não mandarem mensagem, eu vou cantar. Agora você já sabe como chamar as pessoas, Mas né? eu não canto tão ruim assim, né, Douglas? Só um pouquinho, depende da música. Ah, tá aí, o Cripa falou o seguinte: falei que a lei está certa, eu estou seguindo o conselho de não dirigir e digitar. Muito Boa, bem. Isso aí, Cripa. Cripa. Cripa deve estar indo lá pro clube, fazer exercício. É isso, Cripa? Projeto Saúde? Verão. Projeto Saúde, né, pessoal? O Van diz o seguinte: eu estava trabalhando nos horários da rádio, até pra dar bronca, Gica querida, você não existe mais dessas nesse planeta complicado, não é, gente? Tá todo mundo meio brabo. Tem que ser, né? A gente chama interação aqui, pessoal, mas a gente quer que você pare o carro, não vai ir ter um problema de acidente, porque ou multa, é errado. A multa é o menor dos problemas, bem feito, né? a multa, mas assim, a gente tá preocupado com a saúde. Porque a lei é incrível hoje como o pessoal digita no celular, no trânsito. Não dá mais, gente. Atrasa o semáforo, né? Deixa o trânsito bem perigoso. Hoje mesmo eu vi um acidente aqui na Centenário, né? A gente suspeita que seja por conta disso. Né? Tá lá na sinaleira, olha uma mensagem, isso aqui, quando vê, bateu o carro. Então, assim, não dá, tá, pessoal? Continue interagindo, 984410010. Eu vou deixar as honras da casa pra você. Pra né? mim? Pra anunciar, porque eu quero um convite pra ir lá pro sítio. Ô, seu Nelson, teve que vir aqui pessoalmente, então, chamar a moça, hein? Eu já disse a ela, né? Que manda trabalhar, né? Não fica aposentada. Hoje recebemos aqui o seu Nelson Ávila e a Débora lá da Ávila pra falar sobre... Tem gente fazendo aniversário, né? De um ano de tosse. O que acontece com essa tosse? Primeiro, boa tarde, sejam bem-vindos. Boa tarde a vocês. Com saudade. Boa tarde a todos. Vocês, cheguei aqui, vocês dando uma bronca em mim, né? Porque eu tenho algo de especial e vocês não querem ir lá. Mas deixa lá, vocês vão chegar lá sim. Ó, eu fui, tá? Mas ó, eu quero assim, ó, com essa qualidade de vida, com essa saúde, com essa alegria, com essa energia boa, seu Nelson, as dicas que você traz pra gente são muito legais e que fazem a diferença, é só as pessoas fazerem, né? É só as pessoas acreditarem que existe um ser superior a nós, acreditar em Deus e fazer aquilo que é de Deus. Você quer ter uma boa qualidade de vida? Use o que Deus criou, não o que o homem criou. É isso aí, boa. Bem, já começou bem. Já começou bem, papum. Agora sim, esse assunto, gente, tosse, né? Eu tenho certeza que você que tá ouvindo aí, muitas pessoas, chega a época do ano, por exemplo, tosse alérgica, tosse o ano inteiro, né? No verão é porque tá calor, ar-condicionado. Na primavera é por causa do pólen. No inverno é por causa do frio. Sim, sempre tem um motivo, no outono, né? que as folhas estão caindo. Os fungos das folhas. Não é, Débora? A tosse continua. E aí, Débora, o que a gente faz, gente? Então, a gente tem alguns ativos, né, que pode ajudar nessa questão da tosse. Primeiro, tonificar a imunidade. É fundamental para diminuir, né, a agressão de vírus, bactérias, enfim. E quando a tosse ela já existe, a gente consegue tratar ela com alguns ativos. Tipo o Edera, que eu trouxe alguns aqui para mostrar. O Edera, esse aqui eu já vou falar primeiro, porque o seu Nelson que me apresentou ele, eu me apaixonei. Esse é um xarope e ele é específico para tosse, principalmente com secreção. E eu tenho uma menina pequena de 3 anos. Ela tava com uma tosse eterna, que chegava a acordar de madrugada tossindo e nada, já tinha dado vários tipos de xarope e nada tinha resolvido. Dei esse aqui 3 dias. E sumiu a tosse. Coisa mais incrível. Com secreção, né? Não é a seca. É aquela Não, que fica que a criança tem em geral. Diminuiu, expectorou bastante, né? Nos 3 dias que ela começou a tomar, consegui limpar bem. E isso que eu faço lavagem nasal nela toda noite. Então saiu Mostra muito pra câmera essa daí. E é natural, né, seu Nelson? É isso? Qual que é o princípio ativo dela? A Edera. Edera é uma planta.
E ela tem ação mucolítica, expectorante, é um antioxidante também. E é um xaropinho? Xaropinho. Como o seu Nelson diz, mel, tá? a natureza é maravilhosa, né? Tá tudo na natureza. E esse nós temos que saber conversar melhor com ela, né? Ele tem sabor mel, mas ele não vai mel, ele é adoçado com estévia. Então, pra quem é diabético, também ou pra pode quem não tomar. Quer dar açúcar ou coisa doce pra criança, dá também é uma opção legal. Ótima A dica. estévia é uma planta também, tá? Sim. Então, o xarope com as pessoas que têm tosse com secreção, uma ótima dica, então, esse aí, Coedera. Edera. O próximo? O próximo, a gente tem 2 aqui, o Bronquivita e o Guacovita. Esses são misturas. O Bronquivita, ele é a base de eucalipto. E o Guacovita, ele vem guaco, agrião, bálsamo de tolu, um monte de coisa que também tem ação expectorante. Esses 2 aqui, eles podem ser usados tanto para tosse com secreção quanto tosse alérgica. Ou sem secreção. Sim. Todos os dois E tudo servem. feito com uma mistura de plantas. Tudo plantas. Plantas, tudo da natureza, pessoal. Ai, que legal. Muito bons também. Só esses aqui deles vão ter o mel ou o açúcar junto. O Edera ali não. Sim. O Propomalva, ele é um spray também maravilhoso. Esse aqui, ele serve para tosse, serve para hidratação da garganta, para quem canta também, que usa muito a voz. Que tem aquela sensação de pigarro ou de a garganta seca, assim. Que fica, né? Maravilhoso. Ele vem própolis, malva, menta, alcaçu, salve, eucalipto e tansagem. Que legal. As pessoas não sabem, né? Mesmo para aqueles que não falam muito, né, Débora? O seu Nelson, a gente tem que cuidar da voz também. É algo que a gente precisa, né? Então, tomar bastante água, né? E também se alimentar bem também, fazer né? limpezas com esse tipo de spray, enfim. E ó, a Lê vai experimentar. A Lê vai fazer um test drive. Ele é Agora bem canta. amargo. Canta. Não dá. Não consegue Já cantar? tô com voz de ópera. Gente, a Lê acabou de usar, então, esse com malva, né? Própolis e malva. Tudo que amarga cura, tá? Ele é bem amargo. Vai falando aí, Mas Ale. sabe que, assim, ó, eu não gosto de própolis, mas esse é menos pior que o própolis? Isso. Não, esse aqui é fantástico. Por causa dele vai a mistura. Ele só me deu um susto porque eu não tava esperando tão amargo assim. Eu uso já. Eu uso, inclusive, Vai, Gica. da Ávila. Vai e canta. Cadê você que nunca Aí, ó. mais aparece? Pronto, olha, minha voz tá melhor. Seu Nelson, eu como já faço Fantástico. isso, não estranhei, Ale. Sim. E os melhores são esses que dá esse... Porque não adianta você comprar aqueles que é com muito Só mel. açúcar, mel. Porque daí você vai estar, né? Tem gente que aperta e dá aquela seringada que vai direto, passa direto da garganta. Não, você tem que salivar e espraiar. Ele tem que ter o spray dele, tá? Pra ele Que aí ficar ali. Tem que Porque ficar- aí ele desce e vai limpando as paredes da garganta. Sim, e limpa tá? mesmo, tá? E Eu limpa. tenho o costume de fantástico. usar. Isso aqui é uma maravilha pra quem trabalha com voz, quem canta, a gente que fala no rádio, TV, né? Ou qualquer pessoa que trabalha com a voz. Sim. Um professor, um vendedor, né? Todo mundo tem que fazer isso. Ou até né? nesses ambientes fechados com ar-condicionado, né? Exato. Muito legal. Esse pessoal aqui- que trabalha em Isso. escritório, tem vezes, principalmente digitação, Sim, tá? sim. Porque fica ali Sim. e fica trancando a respiração, tem vezes que fica tenso, né? E realmente ele não saliva, tá? Sim, sim. Então decorre essas deficiências, tá? E isso aí é tão fácil e tão prático, tá? É prático e faz um bem pra saúde. Mas sabe por que o pessoal não usa? Porque é muito simples, é muito prático. E o pessoal, Então por isso que as pessoas não usam. A tá? gente quer complicar o Seu simples. Nelson, o pessoal não procura a prevenção. Esquece de cuidar disso e depois vai gastar com cuidado. né? Eu tenho dinheiro, eu vou lá e compro. Não é? Não. Não é isso assim. Não é isso. Dinheiro não compra saúde no final. Não. Porque quando foi. Ontem eu recebi uma mensagem de uma pessoa, tá? Que eu senti assim, ó, pô, o que adianta você ter e não ser? Tá? E a pessoa não é. Entende? Não estou julgando ninguém. Quem sou eu? Não estou julgando. mas é pra Mas fazer é um refletir. exemplo na vida pra gente observar isso aí. A gente luta por muitas coisas, tá? Lutamos, sim. Mas nós temos que parar um pouquinho e olhar para dentro de nós. Com e ninguém certeza. se conhece, tem que se conhecer. A gente tem que ter
conhecer o nosso interior. Sim. Tá? E as pessoas não fazem isso. Não, tá? e cuidar com forma simples, né? A gente tem aí na natureza e hoje são manipulados de uma forma fácil. Você não precisa pegar, né, uma malva, fazer um chazinho e você mesmo fazer. Tem lá, acessível, preço Andar na bom. bolsa, né? Não Sim, é? bota. Eu tô sempre na minha gavetinha do trabalho, ó, tic-tic. Tudo evolui, né? Agora tem coisas que evoluem para o mal e tem coisas que evoluem para o bem. Então vamos olhar para o bem. Não é quer dizer que eu estou vendendo a verdade, não, tá? Mas nós temos que buscar a verdade para nós. Isso que nos interessa a nós todos, tá? Porque o que ocorre hoje? Pô, aonde é que o homem evoluiu nesse sentido com ele? Eu pergunto, aonde? Onde? Tá? Porque assim, pô, você tem vezes que chega ao extremo, né? Que as pessoas chegam, por exemplo, quando você vai para um hospital ou você tem que ficar numa clínica, nós temos que morrer com saúde. Com qualidade. E viver com saúde. Nós temos que viver. Não, e morrer com saúde no sentido de que ir de forma natural. Exato. Né? Assim como a gente tem os elementos da natureza para nos ajudar a prevenir as doenças, né? Porque um dia a gente vai, né, pessoal? Espero que bem longe. A nossa campanha política, o que os políticos falavam? Que cuidar da saúde, que cuidar da saúde, que cuidar da saúde. Cuidar da saúde o quê, gente? Que cuidar da saúde? Nenhum político cuida da saúde. Não sou contra os políticos, tá? Por favor, não me interprete assim, tá? Mas, gente, nós temos que nos educarmos. É isso aí. Passa nos pela educarmos. Tá? Não adianta construir hospital. Não. Tá? Tem que ter, sim. Não vamos nada contra a medicina. A medicina está excelente. Mas nós é que estamos errados. Sim, nós, seres humanos. Sim. Vamos parar um pouco, gente. É bem assim mesmo. Como você estava falando a respeito do celular. Gente, pô, que evolução é essa? Que você está se matando? Você está assim, cria um acidente, você... Por um segundo, você tem vezes que perde a sua vida. Perde a sua, dos outros, né? Mata as pessoas. E assim, seu Nelson, né? Bem como você falou ali, né? Quem falava sempre isso aqui era o Milioli Neto. E agora eu vou fazer uma menção ao nosso saudoso Milioli Neto, que eu tive o prazer de trabalhar com ele 9 anos aqui no microfone da rádio. E ele dizia que tudo passa pela educação, né, seu Nelson e Débora? Tudo pela educação, até a questão da saúde, né? O político, quando promete alguma coisa, ele tem que focar na educação, porque uma pessoa bem informada vai buscar prevenção na saúde. E ela vai querer o melhor para si, né? Vai pegar... Ela não vai depender de nada, além dela mesma ir atrás das coisas. Tudo começa pela educação para todas as outras áreas. Você vai melhorar a saúde, segurança pública, a economia, tudo porque você educou conhecimento, a sua população. Né, Gica? O conhecimento é libertador, né? Se você educa o seu filho bem, o que ele vai fazer? Ele vai lhe respeitar, ele vai respeitar a si próprio. Entende? Porque desde o problema que você tem família, você tem um princípio bom. Entende? Então, a saúde é isso. Por exemplo, a gente passa para as pessoas, será que vai dar certo? E o que você estava fazendo? Deu certo? Ou que não estava fazendo, né, seu Nelson? Ou que não estava fazendo, entende? Então, assim, não é, a gente não tem, assim, a verdade está para você. Nós mostramos o que é de bom, o que nós soubemos que está bom, que está nos dando resultado. E são tantas coisas, gente. Então, assim, o Felipe Bueira de Araranguá perguntou, Débora, se tem um xarope para melhorar a afinação da apresentadora. Gente, foi uma brincadeira que eu fiz, eu não canto, mas depois que agora o pessoal vai pegar no seu pé, vinagre de maçã, vinagre de maçã. Esse aqui vocês já trouxeram. Aquele lá eu tô usando sempre, né, também. Fantástico. Mas fantástico o vinagre de maçã. E ele previne um monte de coisas, tá? Eu falei pro seu Nelson, né, porque a gente tem usado alguns, os própolis, alguns ativos que vocês trouxeram aqui. E esse ano, gente... Aquele da imunidade, a imunidade da minha família toda. Não estamos ficando doentes. Não estamos. E olha que essas mudanças de tempo, muita gente ficou, né? Sim, tanta gente doente. Olha só a diferença que faz, pessoal. É algo natural. E é como o seu Nelson falou, simples, né? Simples, muito simples. É muito simples, porque assim, a coisa se torna chata quando a gente fala. Sim. Que as pessoas acham, não, mas eu como tem pessoas que dizem, eu tenho a diabetes. O que tem a diabetes? Como que você tem a diabetes? Você que produziu-a, né? Ela não é sua, eu tenho. Não. Você tem como resolvê-la. Você tem como sair dela. Tem que. Ou pelo mude menos as suas melhorar, atitudes, né? melhora. Conviver com isso, né, Débora? Dá pra viver de uma forma que muito tem que legal. fazer o básico, porque eu sou obeso. Não sou obeso por quê? Para de comer.
Isso aí. Então, Para de comer. Exercício, né? Aí vai fazer exercício. Pô, ou então, se você não quer fazer exercício, para de comer. Sim. Pronto, né? Então, são coisas, são definições, tá? Que as escolhas pessoas nossas, não né? sabem. Então, assim, então onde é que nós estamos evoluindo aí? Nada. O eu, quem sou eu? Aí volta aquilo que você começou a falar, do ser, do ter, né? As pessoas esquecem do ser e só querem ter. Aí quando ter, já foi. Nossa, meu português agora foi horrível. Yoda, você? Que a minha professora não ouça. Mas tem que ser assim, a gente tem que dizer, porque, mas tá falando bobagem, besteira, tá? Mas aí as pessoas começam a se alertar, as besteiras, tem vezes que a gente tem que falar algumas besteiras, Sim. tá? Porque aí as pessoas acham, mas eu sou mais sábio do que ele, mas é pior do que ele na qualidade de vida. Ô, seu Nelson, e as pessoas que estão ouvindo agora nessa correria, então, agora, né, agora ouvindo o Multiverso, você falando assim, elas se tocam, tá? Toca coração, né? De pelo menos umas 4, 5 o senhor com a sua fala aí agora falou e a gente acrescentando aqui as informações. Por isso que o rádio é tão importante, né? Por a gente estar justamente disseminando essas energias, mensagens boas, né? O óbvio precisa ser dito, né, Débora? Né? Você trouxe aqui xarope. O pessoal sempre sabe que tem xarope natural pra usar, mas não usa. Não usa. Né? Ou usa um dia, 2, depois esquece. Eu vou falar uma coisa. Tinha uma época que a TAM tinha um voo que vinha de São Paulo, o Fox 100. No Dionísio Freitas? Dionísio Freitas. Vinha um oncologista, que o pai dela era oncologista, a mãe dela era oncologista, o marido dela era oncologista, vinha tratar com a Índia aqui na Isara. Uma tal de Índia, que ela botava a mão no seu pé e dizia todas as patologias que vocês tinham, tudo que tinha doença. Eu conheci essa pessoa, tá? Eu a conheci e ela era uma profissional. E era diagnosticado que o câncer dela era um tumor irreversível. A fé dela era tamanha, tá? Ela não se curou não pela Índia, ela se curou pela fé que ela tinha, tá? Ela dizia, tá? Meu pai me dizia, tá besta, guria, tu ir pra lá. E ela curou-se. Olha só, tá? gente. Isso aí... eu vi, eu presenciei. Sim, enquanto isso aí outros fatos, espalha, entende? exatamente. Então, eu digo assim, gente, não é o fato de não acreditar na medicina, não é você ter fé em você, você ter fé naquilo que você está fazendo. Entende? Começar a fazer a sua parte, Começar a fazer a sua parte. Sim. Porque eu estou caminhando por aqui, por que está dando errado? Então vamos olhar para trás, vamos dobrar o nosso pescoço e vamos ver onde é que está a verdade disso aí. Então, desacelerar até para entender que tá pro caminho errado, né? Porque senão fica no piloto automático. As pessoas nem se olham mais, estão no piloto automático. Né? Exato. Tem gente que não conhece talvez nem o próprio seu corpo. Exatamente. Não, exatamente. Aí não consegue ver o que tosse o ano inteiro e nem acha que percebe é normal, que tosse. Acha que é normal, né? Exatamente, tá? Então, assim, falamos de três xaropes aí. Que são para tratamento. Esse aqui para prevenção da malva, para você limpar, deixar tudo limpinho aqui. Tem mais algum? Eu tô vendo um chazinho aí, seu Nelson. Tem chazinho. Esses chazinhos direto da planta. Chazinho tem um monte, né? A gente trouxe aqui 3 especiais. Eucalipto, guaco, né? E o poejo. O que é o poejo? Nunca ouvi falar. O poejo ele é uma espécie de menta também. Ele ajuda na expectoração, ajuda na parte de garganta, é antisséptico também. Então, todos os 3. Tudo isso, então, encontra na Ávila. E mais um pouco. Em quais? Muito mais um pouco. Os endereços, Débora? Rua Lauro Miller. Temos loja na Coronel Pedro Benedetti, dentro do Angelone Center e no Combo Atacadista em Araranguá. O arroba? @Ávila Cri. Adoramos as suas dicas, tá? Muito importante. Muito obrigada. Então, essa bronca que eu tô dando aí com o povo, mas gente, não me interprete mal, tá? Por favor. Nunca, eu não quero esse princípio. Eu quero alertar as pessoas que saber viver é isto aí, gente. É viver a simplicidade. Tá? A gente tava com saudade dos seus puxão de orelha aqui. Bronquinha de pai, né? Exatamente. Aí, ó, a gente já tá cantando. Hoje eu inspirei a Dica. Seu Nelson, obrigada. Eu tava morrendo de saudade, viu? Já comecei a semana diferente agora. Nós sabemos que tem que marcar, Dica. Vou pegar o Mano aí, vamos marcar um programa lá. Vamos. Vamos. Tem internet boa lá, tem tudo. Opa! Tem que fazer na balsa. Colocar os dois na balsa. Meu Deus. Vou fazer. Então tá, combinado. Fala com o Mano. Fala com o Mano. Eu tô dentro eu vou jogar.
Então tá, joga ali, Se ele quiser... Ele mata no peito e faz um gol. Eu tô bravo com ele, que ele não me deu mais bola. Ai, como é que vai? Ele vai lá, ó. Tá lá Deixa comendo ele, com torresmo, só porque vai ser pai fresco de novo, ele tá... Gente, intervalo. Valeu, querido. Obrigada, querido. Voltem sempre, tá? Muito obrigada. Ó, a gente vai ter previsão do tempo e voltamos já. E hoje tem estreia, pessoal. 92 minutos aqui na programação da 92 Rock Pop.